bom. Tá desde o quarto do pé. Cara, tá muito raio. Peraí, peraí, só. Peraí. Valeu. Ali nem fodendo onde eles querem. Ô rapa, faltou a minha camiseta na hora. Mm-hmm.
grato. A gente foi alimentado pelo carinho de vocês. Se eu pensei, a gente tem água. Reciprocidade e generosidade é assim que é a nossa meta, a nossa missão. Tá vindo gente aí, tá vindo gente aí. Uma coisa diferente que eu nunca vi, sabia da existência, mas eu não tinha noção dessa maravilha. Eu não tinha noção da complexidade, da dificuldade e da raça desse povo. Estou registrando aqui a passagem dos carros aqui, né, do sertão. Estamos registrando. Para guardar uma recordação desse rali especial. É a primeira vez que eu vejo isso aqui. Então tem que guardar, né? Olha, a gente tem que parabenizar, né, quem organiza esse tipo de evento, porque para as crianças isso é fantástico. É mostrar o que acontece nesse mundo afora, depois de uma pandemia que trancou a gente por tanto tempo dentro de casa, ver pessoas do Brasil e do mundo chegando na nossa cidade, participando do maior rally do mundo. São 30 anos de história e parabéns para essa organização. Surreal, fazia tempo que eu não via no Rally de Sertões tanta gente. Há muitos anos atrás era assim e muito tempo que eu não vi tanta gente para receber a gente no Rally dos Sertões. É muito gratificante, acho que isso é anos e anos de construção e as pessoas o quanto gostam do Rally no Brasil, né? Isso é bonito de ver. Maravilhosa, acho que foi a recepção mais emocionante do Rally até agora. Segundo dia de Rally, depois de um dia duro, a gente vem se recuperando de uma capotagem ontem no primeiro dia. É muito legal chegar em Prudente, num dia lindo, nessa praça aqui, ver tantas famílias, tantas crianças, todo mundo com sorriso no rosto. Muito bom.